Hey, bro. Você junto com a minha longa, tem que desbrudar um tintim. Eu tenho um rádio. Treinou bastante. Oh, mais uma coisa. É um bom uma sessão, uma coisa mesmo. The Will. Ih, rapaz. Cupom. Foda-se cupom. Rapaz. Keep on riding, bro. Ih, rapaz. Rapaz. Tá, agora. Vou caçar PK. Preg. Epona. Vem cá. Atoli, vem cá. Com alguém que tem os sílabos, vai. Aqui não tem mais gente não, né? Dusk Tintin. Ai, e Don Tintin. Máximo HP. Cadê? Atoli. Toma uma parada aqui, ó. Proce. Você? Eu tenho coisa aqui pra tu? Não tenho. Perdeu. Tá, vamos. Warp Record. SF Warp Berserker. Não lembro quanto que tava. Eu tinha que fazer 50 no total, mas eu tava lá pra metade, né? Tem que vir os amiguinhos aí que eu quero. É ela. Explosive Eagle. Caraca, que da hora. Ela toda amarela e tal. Aí faz kabum. Explosive. Guia. Ah, toma um justice na cara. Que é isso que a gente tá fazendo. É justiça. Low. Kick. Ah, ela é Twin Blade. Twin Blade perde pra quem? Pra... pro Blade Ranger, que é o... o Syllabus. Vem, amigo. E Yokoshi Steel Taro, esse mesmo. Caraca, ele é bonitão, ó. Tudo. Um gato, um coque samurai e um bigodinho mexicano. Steel Yokoshi Taro. Você vai tomar um agora? Ah, ele é. Ah, ele é Brad Heavy Sword. E eu quero essa espada.
Plau, plau. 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 Eu acho um desperdício da... Tipo, esses personagens são mó bem feitos, são... personagens únicos, né? E eles só aparecem aqui. Tipo, pra você enfrentar uma vez e é aleatório a aparição deles. Por isso que seria interessante um Dot Hack Online. Que dava pra gente refazer esses personagens e tal. Eles poderiam ser... Ai! Cara, ele... Here goes. Pera, agora eu fiquei com medo. Caraca, eu levei... Cara, eu tomei uma coça dele e nem percebi. A Otto, ele tá em... Calma. Ah, tá em Free Will. Então tem que continuar prendendo ele na parede. Eu acho que ele tá muito acima do meu nível. Por isso que eu tomei 3 porradas e morri. Ó. Aí. Caraca, o que aconteceu daquela vez? Um dos dois, dá pra eu equipar alguma coisa. Thank you again, you are my savior. Cara, eu tô em choque. Como é que... Pera, eu consigo equipar coisa, não? Equipment. 101, lógico, no zoom. Aqui. Gorai. Pera, mas... Estratégico ataque, eu vou botar isso no Gorai. Prof. Puma. Não. E Slant Hood, isso aqui, né? Stomize, GP, experiência, supercharge, item boost. Cara, eu tenho que... Supercharge. Eu tenho que... Ah, esqueci! Como é que fala? Esqueci o que ia falar. Esqueci. Tá. Eu tenho que completar os 50. Porque deveria acontecer uma cutscene agora. Max Barsto e Moet Dance Gates. Eu tô com 90. Eu tenho que... Caraca, eu esqueci mesmo o que eu tava falando. Ah, eu tenho que desequipar os customizers ali pra vender e... Ah, e equipar o item boost, etc. no... Deixa eu ver... Light Dance Max Burst. Equipar nos acessórios mais... Mais no meu nível, né? Revival Serum. Pera, Cross Plant, Cross Damage, Auto Gun.
vou guardar essas coisas tudo aqui, não, não, não. Tirar o The Lovers. Pera, agora é a última. Último milestone. Ó, tem que achar 6 homens. 14 mulheres. 9. Tá. Kamiito. Um Bamba, Mr. Night Red. E você vem aqui. Um Last Dance. Cadê? E. Iga, Corporal Yano. Max Burst. Quando é que eu vou ganhar? Ainda bem. Vou guardar minhas coisas, porque eu não tô conseguindo. Não tô conseguindo administrar meu inventário. Tô ali. Vamos falar aqui com o homem. Yo! Aí tomou metade ainda. HP Drain 50%. Cara, depois eu compro isso aqui. Olha o status effect. Caraca. Link Serum. Prevent. Delay HP is the large bonus de physical attack. Olha só. Polaris HP. Calma, eu tenho que me desfazer de coisas. The Death. The Devil. The Moon. The Devil que eu tenho menos. Vai. Pô, tô na metade. Derrotei todos. Você, Max Burst? É tu mesmo. Subdress, Reflex Scroll. Nice. Storm Drop. Cara, eu tenho? Ah, tenho 20. Toma aí um. Cara, esse é muito mercenário, vai tomar no cu. Secret Notebook. E aí, será que... Tá, Magic Badge vale menos. Então, aqui e um Magic Badge? Não, um Secret Newsbook. Ele vale. Tira o Magic Badge, Secret Newsbook. Magic Badge, Magic Badge, Magic Badge. É. Deixa eu ver se pode me passar mais um. Isso aqui? Não, Healing Potion. Não, então... É. Ainda tá contigo? Magic Badge, Secret Notebook. Tá. Vamos ali no Raven. Não lembro o que é pra fazer ali. Ah, tô ali. O que era pra fazer aqui? A Kubia se tornou ativa, fragmentada, começou a corroer várias áreas. Eita. Acho que podemos presumir que essa é a Kubia. Há já um significante impacto na infraestrutura. Então, em outras palavras, a humanidade está teaching. Oh, humanidade! What's wrong? It's Ina.
Aina. Terrible monster I've never seen before is after Aina. Um monstro terrível que eu nunca vi antes está atrás dela. Aina. Deve ser o... Os polvinhos. Venha, Savior, please, help me. It would be dangerous. Then again, Ovan sacrificed. We cannot let it be lost. Tá. Blick block. Yes, I'm sir. Tá. I found Ina's current position is. Flint, exame de motion. Tá. Right, come on. Chama Atoli e o Bo. Let's invite Bo. We've got to save Aina. Tá bom. Chobi, Ku e o menino aqui. Obsidian. Renato, ele tem chocada. Não, aqui não vou ver ainda não. Chobi e o hidróxido de algo. Naco, Obsidian, é um cara, né? Não, é uma menina. Tá, vamos ver aqui. Não. Deve ser essa aqui. Não. Eu consigo me... Ah tá, a festa ainda não tá festosa. Job. Fala com o cara. A gente chega tá 30. É, roller shows. Isso é bom, né? Speed HP Regen. É bem ruimzinho. Você? Renato, não é o Chobi. Você? Para! Chobi. Eu. Ah, tá difícil de achar essa menina. As Virgílias. Esqueci o que eu ia fazer aqui. Assim. Vamos ver se já vai triggerar a cutscene ou se eu tenho que completar os 50 lá. Se tiver que completar os 50, vai completar normalmente, porque eu não vou atrás não. É, vai completar normalmente essa porra. Eu não vou ficar farmando não. Ou é. Calma. Acho que é uma coisa no fórum. Se não for, eu sou burro. Zawarudo, they got me. Que acho que pegou Peter, raceio o terror da morte, pegou ele, né? Tá, olha isso, Bitarco não acredito que pegou. É uma Twin Blade e não é nenhum daqueles sete. O que será que aconteceu? Todos os Chaotic pequenos foram derrotados. Não, eu encontrei um Chaotic. PC que não estava. Não era mesmo certo. É 130. Eu morri instantaneamente.
Ó, nós temos um mentiroso aqui, hein? Você está trolando alguém? É verdade, eu não estou dizendo nada. Você quer dizer que tem um oitavo Chaotic PK? É difícil de acreditar. Qual era o nick dela? Eggmaniac. Troll. Eggmaniac, não é? Você está sério? Pants on Fire. Não era Eggmaniac, não. Crimson versus 40 vitórias e 0 derrotas. Tá, vamos encontrar essa Eggmaniac. Ah, um monte de personagem bonitinho que não dá pra... Vou botar umas paradas aqui pro... Você vendeu coisas? Vendeu, você é top. Na real não tem nada pra você vender, né? Ah, aqui eu... Espera, eu tenho que tirar isso primeiro. Customize. Grid Super Belt, GP, não. No Encounter, Drop Reach and Debuster. Calma, vou ter que... Simple Fortunes. Tá, vou botar um No Encounter aqui. Simple Light Peel, Wind Peel, Fire Peel, Fire Peel, Wind Peel e Earth Peel. Tá, tem. Tá, você. Opa! Uma. É nada, Mudim. Eu tenho Mudim. Gorai. Mudim mais 5, é, não preciso não. Cadê era pra tá aqui a... Menina. Sai da frente. Sai da frente. Cara, eu não faço curva. Como? Cadê? Tá aqui? Tem que tá... tá, eu não sei. Eu vou dar uma pesquisada depois, porque eu esqueci o que, que tem que fazer. Era pra estar aqui a menina Twin Blade e o chato lá, o Pyrus. Tá, pelo que eu entendi, ela é um pós-game. Aí Desocova, cadê? Boa. Eu tô no shopping, não. Pelo que eu entendi... Ou ela aparece no pós-game. Holy, holy. What the fuck? É, eu tenho que achar ela igual um... Tem que enfrentar ela aqui. Eu vou fazer isso. A Aina que espere. O mundo tá acabando, mas... Né? Eu tenho que guardar minhas coisas primeiro. Movement Speed. Spirit Crest, Dumbbell Sand Upgrading. Um boost.
Eu tinha ganhado um negócio aqui que era interessante. Damage change? Não. Mano, farm shard, attack rate, XP, speed gen. Não. Então é o de Octopus Starfish, não, Grud. Aqui, Revenge. Tá. Será que eu encontro ela de primeira? De primeira? Ah, Triad, ah, você tem o Triad, cara, que ela tá loucona. E a espadinha dela é maneira. Natsumi, The Edge Maniac. E ela é forte. Não! Atoli, cura, menina. Ó, oh, a espada do cara ali tem um legal. Horror Crew. Cara, ele é muito... Ah, tá. Ah, vou ter que travar ela na, no ar. Não! Passeio. Caraca, por que ela faz som de gato? Atira! Atire, homem! Ui! Blau! Blau, blau, blau! Ufa! Por um momento eu achei que o amiguinho aí ia morrer. Anacemitae. Tá, agora... Porque na real eu nunca fiz essa quest. Agora acho que eu tenho que deslogar... E olhar aquele post dela de novo. Do PK. E aí ela vai aparecer e... Caraca, esse post é gigante. Eu tava... Não, mas essa não foi a menina que foi atacada. Eu tava andando por uma área enquanto... Quando eu vi o Hasei, o Terror da Morte, lutando com ela. Sério, ela era assustadora. Deixa-me dizer... Deixa-me dizer com quem ele estava lutando. Era algum tipo de personagem high level. E ela estava aguentando bem. Ela continuou gritando... alguma coisa sobre o Edge. A luta inteira. O Terror da Morte venceu no final. E ele estava lutando com a garota de Twin Blade. Será que é isso? Alguém forte como o Terror da Morte é uma Twin Blade, uma garota. Será que é Egg Maniac? Talvez é Edge, não Egg. Edge Maniac. Zou estava contando a verdade. É um oitavo Chaotic PK. Sério, Zou foi inocente. Você foi perdoado, I'm sorry, I call you a liar. Tá. Ah, tem que ler alguma coisa sobre ela, encontrar com alguém em Bragpuno, what the fuck? Cadê? Não tem. Eu vou deslogar de novo. Eu quero saber o que vai triggerar o post. Não tem nada, né? Eu vou pra missão.